Na última reunião do ano, o Comitê de Política Monetária do Banco Central, Copom, reduziu a taxa básica de juros em 0,5 ponto percentual. A Selic agora está em 11% ao ano. Edila Lula explica as razões que levaram o Copom a reduzir a taxa básica de juros. A decisão sobre taxa de juros faz parte da política monetária, um conjunto de ações que tem como objetivo controlar a circulação de moeda no país. Se tem muito dinheiro circulando, a economia está aquecida, há risco de elevação de preços e, consequentemente, de inflação. Aí o governo, através do Banco Central, age elevando a taxa básica de juros. Se ao contrário, não há risco de inflação, ao contrário, pode haver até risco de deflação, ou seja, queda de preços. O governo age novamente, reduzindo a taxa básica de juros. Dessa maneira, ele vai estar estimulando as empresas a investirem em máquinas, em expandir seus negócios, pegar empréstimos a juros mais baixos, vai estar estimulando o consumidor aí ir às lojas comprar. Dessa maneira, o dinheiro volta a circular, a um aquecimento da economia. Entre abril de 2010 e julho deste ano, o governo elevou a taxa básica de juros. A economia estava bastante aquecida nessa época, havia um sério risco de inflação alta. A economia havia crescido 7,5% em 2010. Por isso, houve a elevação. Em abril, a taxa básica de juros estava em 8,75% ao ano e cresceu para 12,5% em julho deste ano em agosto com o agravamento da crise econômica na Europa acendeu a luz amarela por aqui e o banco central resolveu iniciar uma trajetória de redução dos juros isso porque se há uma crise internacional se há uma crise econômica no mundo é muito difícil que os preços subam e a inflação deixa de ser uma ameaça Por isso a redução de meio ponto percentual em agosto, e mais 0,5% em outubro. Agora essa nova redução. O objetivo é fazer com que o país se fortaleça internamente, que a economia se esquente por aqui e que não haja uma interferência da crise da Europa aqui dentro.